a gente conta o vídeo hoje. E eu vou te mostrar o kit que eu ganhei aqui. Vou comprar um item, 50 dólares ou mais, que você ganha esse prêmio. Ele vai ser até dia 28. Então aproveite e ganha isso agora. Agora eu vou mostrar o que tem dentro. É bom pra mim que eu vou ter escola. É, abre por aqui. Deixa eu ver isso aqui. Aqui. Abrir. O que tem dentro? Aqui tem dois adesivos. Se você quiser colocar em algum lugar. Aqui vem um lápis de Lego. Um lápis. E uma régua de 15 centímetros. Aqui atrás. Minifigures aqui do lado e deixa eu ver isso aqui mais tirar assim também durante esse livro tem alguma coisa borra de Lego que é outro borra de Lego também aqui é um 4 tudo isso do lado. E esse livro que é vamos tirar certo. Aqui. Vou botar esse mouse que é umas coisas folhas. Então vem os legos. E que você vai descer meu conto, você pode deixar aqui. Vou ver o computador. Se tiver em casa, eu vou pôr e apontar seu lápis. E vê se é mochilinha do logo da Lego aqui. Até atrás tem peças em build. Aproveite o vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.